Você se perdeu nessa vida, fique tranquila, sou o seu GPS e hoje é aula 5. Eu vim para te ajudar a recalcular essa rota e a se encontrar. Gente, estamos na quinta aula, vocês têm noção? Quinta aula da Semana Meta Clara, construindo o mapa da sua vida. E hoje, assim, talvez vocês pensem, meu Deus, ela sempre fala que a aula é importante. E quem tá acompanhando sabe que é importante. E a gente está em progressão. Então, cada dia a gente progride um pouco mais. E nessa aula de hoje, vamos descobrir qual é o nosso valor. E se você se sentiu perdida em algum momento da vida, essa aula é pra você. Porque nós vamos encontrar o nosso valor e saber qual é o nosso posicionamento diante da vida. Gente, bom dia pra quem tá chegando aqui. Deixa eu já baixar o meu som, porque eu começo, sabe, gente, na maior empolgação. Se vocês me vissem alguns minutos antes de entrar nessa live, talvez vocês iriam, assim, ter um saco de risadas, porque eu, sim, me divirto dançando muito para entrar nesse estado aqui de alegria junto com vocês. E isso é uma técnica bastante importante que eu gosto de ensinar. Como criar estados que potencializem as nossas emoções para que a gente esteja em vibração. Galera que tá lá no Facebook, compartilha essa live. Quem tá chegando aqui no Insta, gente, aviãozinho para quem precisa estar junto com a gente. Aquelas pessoas que você lembra que, puxa, tem valor e não sabe o valor que tem, sabe? Aquela pessoa que muitas vezes se sente perdida e você pode ajudar compartilhando essa live agora mesmo. Pega o aviãozinho e manda aí para no mínimo 5 pessoas da sua lista. A hora que você clicar no aviãozinho, já aparece a sua lista de pessoas que você segue e acompanha. Manda para elas. Ju, bom dia! Cássia, bom dia! Márcia, bom dia! Oi, Armando, bom dia. Laís, bom dia, gata. Cadê? Mira, bom dia. Roberta, Mônica, bom dia. Estrela Dourado, bom dia. Eliene, bom dia. Adri, bom dia. Didi, bom dia também. Quem mais tá aqui na área? Oi, Holanda, bom dia. Eliene, Silvia, Josi, bom dia, bom dia. Sejam bem-vindas. Julie, vamos chegar a 100 pessoas, lembra quando chegou na primeira vez, logo veio 200, 300 mil, muita emoção, nossa, Sil, como foi emocionante aquele processo, verdade, obrigada por lembrar, a gente tinha uma meta em conjunto, quando eu entrava nas lives ao vivo, isso em 2017, quando eu fazia as lives no Facebook, aí a gente tinha, bom dia, Laís! Bom dia para quem tá chegando aqui no Face também. A gente tinha uma meta, então, cada live que eu entrava, a gente tinha a meta de chegar a 100 pessoas. E eu nunca me esqueço que eu comecei a fazer as lives em agosto, e aí eu tava na praia no feriado do dia 7 de setembro, e a internet tava oscilando muito no apartamento da minha mãe. Aí eu lembro que era assim, de sexta pra sábado, se eu não me engano, ou de sábado, acho que era de sábado pra domingo. Aí a internet tava oscilando, era umas 11 horas da noite de sábado. Aí eu falei, gente do céu, eu acho que eu não vou conseguir fazer a live no domingo. Aí eu falei assim, daí minha mãe falou assim, ah, filha, não dá nada, manda uma mensagem, diz que amanhã não dá. Eu falei, não, eu preciso ir, eu tenho um compromisso com as pessoas. Eu lembro que eu saí às 11 horas da noite, vim pra Joinville pra fazer a live de manhã, e o que aconteceu? Batemos a meta das 100 pessoas. Falei, gente do céu, tá aí, ó, presente pelo comprometimento. Foi muito legal, e a gente vibrava muito, né? Eu, pra variar, abri o bocão, a chorar, feliz da vida. Deixa eu abrir um pouquinho aqui pra entrar um sol. Mas eram momentos muito, assim, muito legais que a gente tinha e de um comprometimento de ambas as partes, né, Sil? Tanto minha com vocês e vocês comigo. Demais. Acho que agora a gente devia fazer isso aqui no Instagram de novo, né, Sil? Todo mundo compartilhando pra gente bater 100 pessoas. Já pensou? Aí sim, hein? Lembro quando você atingiu 3 mil na live. Tu lembra, Mônica? Nem eu me acreditava no que tava acontecendo. Muito legal. Era bom demais mesmo, Cláudia. Gente, eu tenho uma lembrança gostosa desses momentos. Só que, gente, toda manhã, né? Eu fiquei durante 3 meses sem parar todas as manhãs. Mas era muito bacana.
E outra coisa que não tinha limite pra live, né? Então eu ficava muito tempo ali com vocês. Já chegou a live também de 2 horas e pouco. Eu falo, acho que é pensando em mim que o Instagram coloca limite nas lives, porque olha, realmente quando o papo engrena, só vai. Gente, acordei decidida a mudar a minha vida depois da live de ontem. Meu, uau! Gente, sério. Sensacional. Vocês não têm noção. É bom demais ouvir isso aqui. Ler essa mensagem. Porque, assim, né, gente, nós estamos trabalhando desde segunda-feira. Áreas da vida muito importantes que impactam, sim, toda a nossa vida, todas as áreas que a gente vive. Eu sempre falo que somos um ser integral. Nunca fui daquelas pessoas, e eu já liderei times, né, grandinhos até, e eu sempre falei que eu sou daquelas pessoas que eu não acredito que a gente dissocia partes de nós. Não tem aquelas pessoas que falam assim, ah, a partir do momento que você pisa no trabalho, esquece seus problemas pessoais, os problemas de casa. E eu digo que não. Que a gente é um ser integral e a gente não consegue dissociar. Então, quando a gente tem um problema em alguma área da vida, inevitavelmente empaca nas outras. Isso acontece sim. O importante é a gente ter consciência, a gente entender qual é o problema, que foi o que a gente fez na segunda-feira, detectar qual é a área que está tendo um impacto negativo e que está emperrando as outras, que não está dando fluidez. Quando a gente começa a ter clareza sobre isso e quais áreas estão boas, que a gente pode potencializar, a gente percebe que a gente sai daquele caos generalizado. Porque quando a gente está com um problema em uma área, a gente generaliza a vida toda e não consegue ter clareza para ver o que está bom e suficiente que pode ajudar nessa parte que não está boa. Hoje a gente vai falar sobre algo muito importante, que é qual é o meu valor. E o nosso título da live é de se sentir perdida, né? Você está perdida ou se perdeu em algum momento, se perdeu em algum caminho da vida. E por que que a gente se perde? Porque a gente não sabe do nosso real valor. E hoje a gente vai falar sobre isso. Nosso valor, hoje, ele está muito relacionado a dinheiro, né? Quanto vale o nosso trabalho. Então, a gente tem essa pegada do trabalho, mas a gente vai falar de tudo isso de uma maneira, assim, bastante... Eu não digo holística no sentido meditação, eu digo no sentido integral, em como isso impacta todas as áreas da nossa vida. Entrava na live 2 vezes de manhã com exercícios. Isso! Na época das lives do Facebook, o que a gente fazia, né? Terminava a live dos exercícios, ia pra live do Sucão e às vezes eu entrava ainda com vocês à noite. Bom demais! Gente, podemos começar o nosso assunto de hoje, da nossa aula número 5. Podemos? Me dá um ok aqui. Bom dia pra quem chegou depois, que eu entrei aqui no papo. Me contem se a gente já pode começar, pega o caderninho de anotações, porque hoje, ó, chuva de insights que vocês vão ter no decorrer dessa aula. Pega o aviãozinho aqui do Instagram, manda para no mínimo 5 pessoas da sua lista pra gente impactar mais pessoas. Sil ok, Mira ok, Cássio ok. Ok, José, Armando ok, legal, Laís, Adri, estamos comigo, bora. Rô, bom dia. Eliane, ok, legal. Yolanda, bom dia. É que vocês vão entrando, às vezes eu não vejo o bom dia de vocês. Quem tá lá no Facebook, bora também? Então, gente, hoje falaremos de valor. Para eu entender quem está aqui agora, tá? Me responde essa pergunta. Eu quero saber quem está aqui que promove o seu próprio sustento. Quem está aqui que tem a própria renda, que trabalha. Não importa se você trabalha na empresa de alguém, não importa se você é uma pessoa autônoma, não importa se você tem a sua própria empresa, mas eu gostaria de saber quem aqui promove o seu próprio sustento, que trabalha de alguma maneira. Me fala aqui, ah, eu trabalho ou eu não trabalho. Só para eu saber, quem aqui depende de alguém para ter o seu sustento e quem aqui promove o seu próprio sustento? Para eu saber com que público eu estou falando predominantemente. Fábio promove o próprio sustento. Arre, sou autônoma. Silvia, eu. Armando, eu. Legal. Aline, doutora Aline, eu, legal. Eu tenho, sou funcionária e sustento a minha casa sozinha. Legal, Rô. Roberta, eu. Mônica, eu.
Júnior, bom dia. É, Júnior, eu trabalho, sou professora aposentada, Mira, legal. Cássia também, legal. É, Renata, eu trabalho, bacana. Elaine trabalha, legal. Andréia, autônoma, legal, gente, muito bom. Eu também, por conta própria, massa, legal, Ana. Que mais? A Márcia, sei também, ok. É, eu não trabalho, dependo do meu esposo, ok. É, eu tenho meu sustento, sim. Legal, Márcia. Cláudia, eu tenho um comércio. É, eu trabalho na área da educação. A Elaine, bacana. Banharoli, eu dependo do meu marido, ok. É, Eliane, eu trabalho. Legal, gente. Que mais? Bem, então vamos lá. A gente tem aqui um grupo predominantemente que trabalha, que promove o seu próprio sustento. Então, a gente vai entrar na nossa live agora, no nosso assunto. É, dependo do marido por enquanto, lá no Facebook. Elaine, autônoma. Filomena, eu. Zenilda, sim. Legal. Então, tá, gente. É, antes da gente entrar no nosso assunto, eu insisto. Por quê? Porque, normalmente, alguém me encontra por um compartilhamento. Então, compartilha essa live para que outras pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Vamos falar de valor, de valorização. Quem eu sou diante do mundo, quem eu sou diante da vida, como que eu me valorizo, como que eu me vejo. A gente está falando de sustentabilidade, eu como um ser sustentável. Então, gente, compartilha porque muita gente precisa ouvir essa nossa live de hoje. É, a Marcele colocou aqui, sou autônoma, porém ainda não me sustento sozinha, ok? Oi, Noeli, bom dia. Dependo do meu marido, mas trabalho extra, legal. Maria, bom dia. É, bom dia, eu aqui concentrada nas mensagens. Gente, primeiro passo, não tem certo ou errado quando a gente está falando de promover o seu próprio sustento ou não. Tá? Então, partimos desse início. Quem aqui depende de uma outra pessoa para o próprio sustento, tá tudo bem. E vocês vão perceber isso no decorrer da nossa aula de hoje, da nossa live, porque a gente está falando de valor. Hoje, a gente está falando... Deixa eu ver aqui, faço coisas aleatórias, mas não para o meu sustento. Meu marido que trabalha, entendi, Adri? Cadê? Que bacana, é tudo que eu preciso nesse momento. Espaço evoluir, legal. Cadê? Dependo do marido, a Sandra. Gente, então agora sim, ó, entro no nosso assunto, como a gente sempre faz essa dinâmica. Conforme eu vou falando e vocês querem escrever algo, algum insight ocorre, por favor, fiquem super à vontade, escrevam, depois eu volto aqui e leio todas as colocações de vocês. Lembrem-se, escrevam mesmo, fiquem super à vontade, porque quanto mais vocês participam, mais a nossa live fica rica em conteúdo, mais a gente tem essa troca, que é boa demais. Mas agora eu entro no nosso assunto e vou com tudo no assunto aqui e depois a gente bate um papo de novo. Mas, como falei, fiquem à vontade para escrever, caderninho na mão e vai anotando os insights. Beber água, porque a Júlia fala pra caramba, né? Então, gente, me perdi no caminho. E agora? Nossa live de hoje, valor. Quando a gente está falando de se perder no caminho, de não se encontrar, de não saber exatamente quem a gente é, a gente está falando de valor. Quem sou eu? Quem sou eu diante da vida? Quem sou eu diante do outro? Quem sou eu? Como eu impacto esse meio? A gente está falando de perdido porque às vezes a gente realmente não sabe como a gente agrega, a gente realmente não sabe quem a gente é diante do mundo e muitas vezes a gente se sente pequeno, a gente se sente menos, a gente se sente incapaz, não se sente tão notado, tão visto, não tem um espaço. Muitas vezes a gente se sente um ser insustentável. A gente acredita que a gente depende de todo mundo o tempo todo para seguir em frente. Claro que a gente depende do nosso meio, que a gente depende das pessoas, que para os nossos projetos acontecerem, a gente depende sim dos outros. Mas o que a gente sempre precisa é saber do nosso real valor. Porque por mais que a gente faça parte de um time, de uma equipe, de uma comunidade, todo mundo agrega, todo mundo ajuda, todo mundo contribui.
Na nossa sociedade hoje, a maneira que a gente tem de ser remunerado é através do dinheiro. A maneira que a gente tem de saber se é bem-sucedido, se não é, se tem status, se não tem. E hoje a gente já tem uma sociedade que questiona muito isso. Mas é através do dinheiro. É através do dinheiro que a gente compra o nosso alimento. É através do dinheiro que a gente realiza os nossos desejos de viajar, de comprar um carro, de ter uma casa legal, de reformar uma casa, de ter uma roupa, um calçado. A gente precisa de dinheiro. Então, na nossa sociedade, é dessa maneira que a gente encontra o quê? Valor. Como é que a gente é remunerado? Como é que a gente é valorizado? E na nossa apostila de hoje, que tem o PDF que vocês vão receber, quem está inscrito na Semana MetaClara recebe esse material hoje, lá a gente fala que a gente é valorizado e a gente recebe dinheiro de acordo com a maneira como a gente contribui para o nosso meio. Da maneira como a gente impacta o nosso meio, a gente é retribuído financeiramente. E aí a gente tem algumas questões relacionadas a valor. Vamos pensar uma pessoa, temos aqui algumas pessoas que dependem de outra, tá? E embarquem comigo nessa reflexão. O fato de eu depender de uma outra pessoa para o meu sustento me torna menor ou maior? O que vocês acham? E eu diria que não. Quando eu, por exemplo, num casamento, resolvo então abrir mão da minha carreira para cuidar do lar, logo me torno dependente de alguém. Porém, de alguma maneira, eu pago isso que estão me oferecendo em troca. Vamos pensar que eu aqui, né, não tenho carreira, não trabalho, mas cuido da casa. O fato de eu cuidar da casa, cuidar da roupa, cuidar da comida, cuidar da louça, cuidar das pessoas, é uma maneira de trabalho. Então, muitas vezes a gente diminui o valor de quem não produz dinheiro, não produz tanto dinheiro. E a questão é, o quanto de dinheiro a gente precisa? Todas essas relações, e se eu entrar nesse assunto, a gente pode ir longe, ficaria uma masterclass mesmo, muito longa, porque a gente tem muitas questões relacionadas à produção. Agora, como eu me posiciono diante da vida e diante do mundo? Vamos pensar que eu sou autônoma e eu trabalho para uma empresa e vendo produtos, né? A gente tem Avon, tem Natura, Boticário, tem inúmeras hoje empresas que permitem com que a gente trabalhe como autônomo. Esse trabalho que eu realizo, como que eu me vejo? Como que eu me valorizo? Como que eu me coloco? Porque o nosso trabalho e a nossa remuneração, ela está muito mais relacionada à postura que a gente tem diante do outro do que propriamente o trabalho que a gente executa. Mas às vezes, diante de um meio societário, de uma sociedade, a gente entende como menor ou como maior. O que eu faço? Eu sou autônoma, né? Eu vendo os produtos, não sei o quê. Então, como que eu me valorizo diante daquilo que eu faço? Não, eu sou autônoma, sabe? Eu sou empresária de mim mesma. Eu vendo os meus produtos, eu ofereço. Como que eu agrego valor naquilo que eu faço? Como que eu me valorizo? Porque a partir da minha valorização, presta atenção, a partir da minha valorização é que eu tenho valor para o outro. A partir da minha valorização própria é que o outro entende que eu tenho valor. Quando as pessoas se perdem no caminho, que é o tema da nossa live, elas se perdem do próprio valor. Elas não encontram qual é o seu real valor. Elas diminuem a sua atividade laboral. Elas diminuem o seu impacto com o meio. O que a gente precisa é entender que independente do que a gente faça, a gente está agregando valor. E a gente precisa se valorizar para que os outros nos valorizem. Se eu chego aqui e falo assim, então, gente, eu trabalho aqui no mundo online, eu vendo cursos online, programas de coaching individuais, coletivos, mentorias também, e esse é o meu trabalho, é isso, é o que eu faço. Como é que alguém vai me dar valor?
da maneira como eu me coloco. Lembram quando eu falei para vocês na aula 2 sobre corpo físico, o estado, a gente usar o nosso corpo para potencializar quem a gente é e a gente fazer por merecer? Sempre nas minhas empresas, quando eu dei treinamento para minha equipe, eu sempre falei que cada um de nós é um empreendedor de si. Independente do que a gente faça, do cargo que a gente ocupe. Se eu sou um funcionário, se eu sou um colaborador, se eu sou um CLT, eu sou empresário de mim mesmo. E é assim que a gente deve encarar a vida em qualquer área que a gente deseja atuar. Se eu vou pendurar a minha roupa no varal, da maneira como eu penduro a minha roupa é como eu faço tudo. Então, a partir do momento que eu decido ser empreendedora de mim, tudo eu passo a fazer bem feito. Quando eu passo a fazer tudo bem feito, eu sou alguém de valor. Se eu vou varrer a casa, eu vou varrer essa casa da melhor maneira possível. Se eu vou arrumar a minha cama, eu vou arrumar a minha cama da melhor maneira possível. Quanto mais eu me dedico a fazer o que eu me proponho bem feito, muito mais bem feito do que a minha própria média, eu passo a ser alguém de valor. E a questão de hoje é: me perdi no caminho, não sei o meu valor. Talvez você não esteja colocando toda a sua potência de valor para funcionar, para agregar com o seu meio, com a sua família. Se eu sou mãe, não é tempo que eu preciso, muito tempo com meu filho, eu preciso tempo de qualidade. A partir do momento que eu invisto em tempo de qualidade com as pessoas, eu sou alguém de valor. Enquanto eu faço tudo mais ou menos, e alguém falou no nosso grupo do WhatsApp, eu faço tudo meia boca, o meu valor é meia boca, entende? Sempre que eu me dedico a ser o meu melhor, a agregar o meu melhor, a me potencializar como pessoa, a querer aprender mais, me desenvolver mais, eu gero valor. E o mais interessante é que eu não gero valor para o outro em primeira instância. Eu gero valor para mim em primeiro lugar. E enquanto não houver esse reconhecimento interno, não existe reconhecimento externo. Não existe. Então, quando a gente está falando eu e o mundo, como que eu agrego valor na minha equipe de trabalho, muitas vezes a gente se coloca numa situação em que a gente reclama: meus parceiros de trabalho são chatos, o meu chefe não me, sabe, ele não me reconhece. Ai, os produtos que eu vendo, vou com a minha sacolinha, e hoje eu vou vender produto, vou oferecer para fulana, vou oferecer para ciclana, e eu já vou derrotada. Gente, se você vende produtos, qual é o valor do teu produto? Como que você agrega valor? Gente, essa garrafinha aqui, ela é uma garrafinha de água, tem tampa, sabe? É isso. Ela não vaza. Ei, não! Como que eu agrego valor para a vida? Gente, eu tenho uma garrafinha aqui. Primeiro, que essa garrafinha aqui, ela é considerada um troféu. Por quê? Porque é a garrafinha da Meta Clara. Poucas pessoas têm acesso. As pessoas que têm acesso a essa garrafinha, elas são especiais. Elas têm essa garrafinha porque elas mereceram ter essa garrafinha. Além de tudo isso, ela é linda. Ela sim não vaza na bolsa. Por quê? Porque ela tem aqui, ó, uma borracha e ela é de acrílico. Inclusive, se cair no chão, ela não quebra. Essa garrafinha aqui, ela é bonita, dá gosto de tomar água. Porque essas garrafinhas convencionais que a gente compra em mercado, nem dá gosto, né? E como eu não tenho o hábito de beber água, eu preciso de uma garrafinha linda que me lembre que eu preciso beber água. Quando eu aprendo a agregar valor em tudo aquilo que eu faço, em tudo aquilo que eu vendo, em tudo aquilo que eu me proponho a realizar, eu me torno alguém de valor. Faz sentido? A questão é: como é que a gente se coloca diante daquilo que a gente se propõe? E muitas vezes a gente está se sentindo completamente perdida na vida porque a gente se perdeu do nosso valor.
qual é o meu valor? Sabe? Aquele baita desafio de saber quem a gente é. A gente não sabe quem a gente é quando a gente não se valoriza. E aí é muito clichê, né? Ai, eu não me valorizo, eu não me amo, ai, a minha estima tá baixa. É claro que tá baixa. É claro que você não se reconhece. Por que que você não se reconhece? Porque você não está dando o melhor de si. E não é o melhor de si em fazer grandes obras, grandes projetos. Não. É nas pequenas coisas. Eu vou aqui arrumar o meu sofá, eu vou arrumar as minhas almofadas, eu vou arrumar bem arrumado, do jeito que eu goste de estar na minha casa. Lembram que a gente falou na aula 3 sobre limpeza, fluidez? É a melhor limpeza. É a melhor fluidez. Então, tudo que eu me proponho a fazer, eu faço da melhor maneira possível. E se eu não sei fazer, o que que eu faço? Busco conhecimento, busco habilidades, busco desenvolver o que eu preciso. E a gente precisa ter clareza sobre o que nós precisamos desenvolver. Nós precisamos estar em constante crescimento. Quando a gente fala das habilidades humanas, a gente precisa contribuir com o meio e estar em crescimento constante. Isso gera valor para nós. Isso nos torna pessoas dignas de ser valorizadas, porque geramos valor. Não existe pessoa que será valorizada por viver morno, meia boca. A vida vai passando, porque o vazio nos corrói. E o vazio que nos corrói é o vazio de não gerar valor. A gente só se valoriza quando a gente gera valor. Não existe outra regra. Não existe outra regra. Tudo que você se propor a fazer, lembre-se, você é a sua própria empresa. Se você é dona de casa, se você é autônoma, se você é empresária, se você é funcionária. Ai, mas os meus colegas de trabalho, Júlia, eles são muito difíceis. Como é que você se posiciona diante dos seus pares? Dos colaboradores que estão junto com você, que formam um grupo e, consequentemente, um time. A gente tem líderes fracos, eu concordo, muitos. A gente tem gestores fracos, tem diretores fracos que não entendem de pessoas. Mas, presta atenção, quando eu sei o meu valor, eu tenho a capacidade de escolher aonde eu vou estar. Quando eu sei o meu valor, eu escolho aonde eu vou estar. Entende? A partir do momento que eu sei que eu agrego, que eu sei das minhas habilidades, que eu sei das minhas facetas, que eu sei quem eu sou, como eu agrego, como eu faço a diferença, eu escolho para onde eu vou. Ai, Júlia, mas aí você já está falando outro assunto. Aí eu não tenho confiança, não tenho autoconfiança para mudar. Aí a gente desenvolve. E quanto mais valor a gente agrega, quanto mais a gente estuda, quanto mais habilidades a gente desenvolve, mais autoconfiança a gente gera. Não para o outro, para o outro, para a gente. Sempre. Então, gente, nessa live de hoje, essa é a mensagem que eu trago como reflexão para vocês, que é: se eu me perdi no caminho, provavelmente eu perdi a minha bolsa de valor. Em algum momento eu me desconectei do meu valor enquanto ser humano, do meu valor como um ser produtivo, como um ser que agrega. E aí eu perguntei para vocês, quem trabalhava fora, quem produzia seu próprio sustento, para a gente entender um pouco desse público. Porque todo ser é produtivo, todo ser ele é sustentável. Agora é importante que vocês assumam isso. Se eu escolhi depender de outra pessoa para o meu próprio sustento, internalize isso e faça um contrato com essa pessoa, não um contrato escrito, mas um contrato de valor. Qual é o seu papel diante dessa família? Para que você entenda o seu real valor. E não que você seja um encosto que não contribui e só consome. Porque você tem um real valor. Se você é uma pessoa autônoma, seja a melhor autônoma.
a melhor, venda da melhor maneira. Seja destaque. Seja. Se você tem uma empresa, reúna com o seu time, faça a diferença, desenvolva habilidades, adquira o conhecimento necessário. Mas se apropria de tudo isso, de quem tu és, do que tu faz, qual é a missão do seu negócio, qual é o propósito do seu negócio, vai, encara isso de frente. Faz a diferença. Se nutre da sua postura, da sua força. Ai, Julie, mas eu não tenho. Então vai atrás. Vai adquirir o conhecimento necessário. Vai desenvolver habilidades. Prática, prática, prática. Todo dia. Todo dia. Inspiro de manhã. Solto o ar. Dou espaço para que a vida flua. Inspiro. Solto o ar. Dou espaço. Fluo com a vida. Me coloco em posição do poder. Olho nos meus olhos. Me aproprio da minha história de vida. Com fé, com força, com coragem de quem eu sou e de quem eu me torno a cada dia. Não é dia sim, dia não. Dia sim, dia não, dia não. Dia sim, dia sim, dia sim. Todos os dias. Por que estou aqui? Por que faço a diferença? Para mim. A partir do momento que eu gero valor para mim. Não é assim, ai, eu me valorizo agora, me valorizo, aprendi com a Júlia que eu preciso me valorizar. Não, eu gero valor. Quando eu gero valor para mim, eu gero valor para o mundo e tenho reconhecimento. Eu não me sinto perdida, porque eu sei que estou pisando passo a passo, de maneira firme, com um propósito. Sei porque eu acordo, qual o meu motivo para agir. Percebem? Hoje eu comecei a live falando que eu sou o GPS de vocês, então agarra na minha mão e vambora. Porque quanto mais eu gero valor, mais valorizada eu me sinto, mais valorizada eu sou pelo meio que eu vivo. Certo, minha gente? Como é que foi a nossa live de hoje? Agora eu vou começar a correr as nossas mensagens para a gente gerar a nossa discussão aqui. Hoje abro o nosso grupo à noite. Tem várias perguntas ali no nosso PDF. Quem tem acesso ao PDF, gente? Quem está inscrita na Semana Metaclara? Então, para vocês receberem esse material, precisa estar inscrita. Quem não viu a aula 1, 2, 3 e 4, por favor, veja. Juliflix nesse final de semana, não é Netflix, é Juliflix nesse final de semana. Faz aí uma maratona assistindo todos esses vídeos, porque um complementa o outro. Logo mais, eu vou apresentar para vocês uma mega oportunidade de estar junto comigo num curso novo que estou gestando, que é o Desafio Metaclara, 21 dias para transformar a sua vida. A gente pega cada área dessas e faz um plano de ação. 2021, para quem está aqui, gente, nunca mais será o mesmo. Então, fiquem ligados que em breve eu vou passar mais informações, porque as vagas são ultra limitadas e os dias de inscrição também. Já já eu falo mais sobre isso. Galera, vou começar então a ler as nossas mensagens, que tem várias, acho que promoveu alguns insights hoje. E conforme eu vou respondendo aqui e vocês quiserem falar mais sobre o assunto, tiverem novos insights, a gente vai conversando. Então vamos lá, adorei o material, que legal, fico feliz. O Espaço Evoluir colocou aqui. Hoje tem material para essa live, tá, gente? Nessa live de hoje tem material para baixar, vocês precisam estar inscritos na Semana Metaclara. Como que se inscreve? O link está disponível nos stories, está disponível na bio desse perfil. Pessoal que está ali no Facebook, Júnior, obrigada, colocou o link ali fixado para vocês. Então é só se inscrever e entrem no grupo do WhatsApp para receber o material e também participar das nossas interações. As interações, vocês colocam por escrito tudo que essa live reverberou em vocês, quais foram os insights dessa aula e depois eu dou uma devolutiva para todo mundo. Tem sido muito rica, a nossa participação por lá e agradeço todas as mensagens, gente. Cadê aqui? Vamos lá, Adri. Sou eu, faço muitas coisas, mas não uma coisa só. Vendo produtos, faço bolos, etc. Então, Adri, legal você colocar uma certa ordem nisso. Como que você se organiza com tudo isso que tu faz? Verdade, mães e donas de casa, cumprem papéis tão fundamentais
que nos parecem até naturais e acabamos não entendendo como um trabalho de fato. Júnior, bingo, no alvo. Exatamente. As pessoas que estão em casa, muitas vezes, elas não são valorizadas. Elas também não valorizam aquilo que elas fazem. Por isso que eu trago esse conceito aqui hoje, que quem realmente cuida de casa, cuida do lar, ei, como é que você cuida? Como é que você agrega valor? Porque se você não fizer mais nada, a casa vira um caos. Ela vira um caos, entende? Só que, às vezes, nem essa mulher se coloca num papel digno de valor. Nem essa mulher se enxerga como alguém que agrega valor e precisa se apropriar disso. Esse é o meu papel. Eu escolhi fazer isso e tá tudo bem. Agrego valor dessa maneira e faço o melhor que eu posso. Entende? Também sabendo estabelecer os seus limites. Silvia, verdade? Cadê? Eu cuido de casa e de todos os integrantes, marido e filhos. Legal, Adri. Amanda Live. Que bom, Andréia. Fico muito feliz em saber. Cadê aqui, Rô? Hoje em home office está muito difícil, porque os chefes, além de cortar vale transporte e refeição, a gente trabalha muito mais sem respeito e horários. E nos desvalorizam. Rô, muito importante é mostrar aquilo que se faz e aprender a estabelecer os limites que muitas vezes são necessários. Se você... Ó, minha gata. Mas, olha... Raspando aqui o sofá. Se você faz sabendo que você está cumprindo com todo o seu papel, que você está em dia, é importante mostrar isso de alguma maneira. E não é ser uma colaboradora rebelde ou algo do tipo, mas é mostrar qual é a sua função e como ela está sendo bem desenvolvida. Mas eu entendo que tem sido um baita desafio para muita gente, esse momento que a gente vive, principalmente quem está nesse novo modelo home office. Rô, preciso rever meu valor, ótimo. É, obrigada, Andréia, pelo parabéns. Aqui, maravilhosa, obrigada. Optar por ficar em casa foi um dos potinhos que abri e me tirou um estado depressivo. Amo estar em casa. Legal, Sandra, se apropria desse lugar. Independente de qual seja a sua função, se apropria dele e faz dele algo de valor pra ti. Entende? Fazer com consciência de que tá fazendo. Sabe? Lavar a louça, deixar a pia bonita, limpa. Faça isso sempre com maestria. Que isso gera valor para ti, consequentemente para os outros. Eu vendo produto e às vezes me sinto assim, vendendo mais ou menos, provavelmente, né, Marcela? Então, estuda sobre o produto que você vende, estuda sobre o que você faz, como que pessoas autônomas têm sucesso e vamos em frente. Acho que eu vou montar uma mentoria para vocês, hein, gente, de vendas. Acho que a gente vai bombar. Amo trabalhar com vendas. Júlia, essa semana foi chicotadas para minha pessoa, Elaine. Não só para ti, para todas nós. E eu digo todas nós porque eu aprendo demais com essa troca. Demais. É, eu estou aposentada e estou na área da confeitaria. E outro para não parar. Heloísa, a Heloísa foi aluna do programa Meta Clara. Não me lembro qual turma, Elo. E eu sinto muito orgulho de ti. É, por realmente tu colocar a tua meta para rodar, né? Essa parte da confeitaria foi traçada no programa e eu lembro que tu não sabia como executar e tá rodando. E ontem quando tu escreveu que tava cheia de pedidos, olha, fiquei feliz da vida. Parabéns, Elô. É, cadê? Quando me perguntaram o que faço, digo que sou administradora de lares. Sou bem reconhecida porque me posiciono. Amo o que faço, sou a melhor faxineira e escolho para quem trabalho. Deni, tu falou uma coisa muito importante. A Deni tá lá em Nova York já há anos, é aqui de Santa Catarina também. E uma coisa que eu achei lindo do que você escreveu é escolho para quem trabalho. Quando eu sei do meu valor, eu tenho a capacidade de escolher para quem eu trabalho. Isso é muito forte, entende? Não é qualquer lugar que eu caibo. Lembra que a gente falou? Ai, meu Deus do céu, já nem lembro em qual aula foi. Que não é o lugar que me dão, é o lugar que eu escolho estar e ficar. Muito bom. É, Adri, tenho a impressão que você passou pela minha casa e deu uma olhada. Adoro a minha casa, mas às vezes me sinto sem o devido valor. Você é maravilhosa. Adri, obrigada. Então, Adri, bora gerar valor.
sabe? Muda esse comportamento, muda o seu olhar para sua casa. Se for preciso, muda um pouco as coisas, sabe? Faz um faxinão, assiste a nossa aula lá da limpeza, que foi a nossa aula 3. Inclusive, quem não fez ainda, faça e se coloque em ação, tá, gente? É, eu faço a melhor lasanha artesanal, a Sil. É, assim conquisto novos clientes todos os dias. Acredito que faço com paixão e amor. Sirvo os outros e eles me servem. Sil, primeiro que eu já amei como começou a sua mensagem. Eu faço a melhor lasanha artesanal. Me deu água na boca aqui. Percebem, gente, que é eu me aproprio e eu não me aproprio de uma maneira vazia. Eu me aproprio porque eu faço mesmo. E se eu faço mesmo, o que que eu tenho? Valor. Percebem? Logo, eu sei qual é o meu caminho, eu não tô perdida. É, cadê? Maravilhosa cada dia, me sentindo animada. Que bom! Já quero o desafio. Bora, Armando! Bora que a gente vai ter aí 21 dias de desafio com muitas ferramentas para a gente colocar em prática e colocar tudo que a gente aprendeu aqui, tudo que reverberou na gente aqui, de uma maneira organizada, para realmente fazer a vida acontecer. É, vou ter que sair, não tem problema, Espaço Evoluir. Vê depois gravado. Tá incrível, tá mesmo, né, Júnior? Gratidão, você é abençoada. Muito obrigada, Mira. Saudades. É para devolver o material respondido, Rô? É, você devolve as respostas na interação do nosso grupo do WhatsApp. É, tu responde o material para ti, vê tudo que reverberou em ti essa aula de hoje e escreve no material. E à noite tu coloca a devolutiva lá no nosso grupo do WhatsApp, que vai abrir das 19 às 20 horas. Mira, eu cuido da casa, mas já estava me sentindo desvalorizada. Bora, Mira, se apropria do teu poder. Você agora me ajudou a me valorizar e a, Mira, gerar valor. Julie, você é incrível. Vou sentir falta quando essa semana terminar. Eliene, nada disso. Aí vem junto com a gente pro desafio. Hoje tem uma reunião com ele, vou mostrar meu posicionamento. Ótima essa live hoje, veio a calhar. Oh, que bom, que bom. Estamos em sintonia. Cheguei agora, Julie, Silvia. Julie, essa live foi maravilhosa. Imagino que vem mais por aí, continuando contigo. Bora, Silvia. É, assim, ó, esse nosso desafio, ele tem uma proposta bem diferente do que a gente teve no programa Meta Clara. Por isso que eu digo que eu estou gestando um novo curso e realmente ele está incrível. É, eu quero, Julie, sua mentoria de vendas. Estou dentro. Já pensou, Yolanda? É, no, na pandemia, quando eu estava atuando na imobiliária, e deu início à pandemia, gente, todo mundo ficou apavorado. Eu dei alguns treinamentos de venda para os corretores, a gente chegou a vender 63 lotes em um mês. Eu amo trabalhar com time de vendas porque eu amo trabalhar com agregar valor. Amo isso. É, vou precisar sair. Tudo bem, Marcele? Seria ótimo mentoria sobre. Gente, então vamos pensar mais sobre isso. A gente faz o desafio e logo na sequência a gente faz a mentoria. Percebi que sempre faço tudo o que tenho que fazer, mas é tudo meia boca. Mais vale fazer menos, mas bem feito. Yes, Ju, exato. Tudo que você se propõe a fazer, faça bem feito. A Adri não sabe, quer ver a Noeli aqui, mas a Julie tem superpoderes. Ela via, inclusive, quando a gente fazia os exercícios de forma errada. Tu viu, Noeli? Eu tenho aqui, ó, uns óculos assim que me ajudam, uma lente power aqui. Bacana. É, tudo que fazemos, temos que fazer com amor e dedicação. Perfeito, Cássia. Julie, você agrega valor de uma maneira muito precisa. Oi, Yolanda, obrigada. Você está sempre contribuindo para as nossas vidas. Gratidão. Eu que agradeço, Yolanda. E agradeço vocês por estarem aqui. De coração. Gente, dia 5 da semana, valor, né? Se a gente se perdeu do caminho, a gente se perdeu do nosso valor. Então, vamos buscar cada vez mais brotar valor aqui dentro, gerar valor. E cada vez que a gente gera valor, a gente se sente valorizada. Então, essa é a mensagem de hoje. Quem está no nosso grupo da Semana Meta Clara, gente, interação hoje das 19 às 20 horas. É, vou orientar vocês lá no grupo. As perguntas estão no PDF e aí a gente troca aquela ideia à noite e eu dou a devolutiva para vocês. Que mais?
Gratidão pela presença aqui. E amanhã, às 8 horas, a gente tem encontro marcado com a nossa aula 6. Nossa semana está chegando na reta final e ainda tem muita coisa boa pela frente. No domingo, a nossa aula é às 8 da noite. Se preparem, já coloca na agenda, no despertador, no calendário, para que ninguém se perca. Júlia, tu és real de corpo e alma, Sandra. Graças a Deus. Obrigada pelo carinho. Gente, muito obrigada. Lembrem, print nessa tela, chama as pessoas para estarem com a gente, divulga esse nosso canal, esse nosso meio, essa nossa troca, para que outras pessoas sejam impactadas também. Gente, como que é, quando eu falo print, é dar uma foto na tela mesmo, e aí vocês sobem essa imagem nas historinhas do Insta de vocês, para que outras pessoas tenham acesso a esse conteúdo, que elas vejam que vocês estão me seguindo e que eu agrego valor de alguma maneira. Gente, muito obrigada por essa manhã de sexta-feira. Beijo, ótimo dia e a gente se vê amanhã às 8 da manhã. Já bota o despertador para tocar. Tchau, gente! Vamos encerrar.